atendendo a pedidos e dando sequência a essa conversa sobre tinta sublimática fluorescente, a gente vai estampar então uma camiseta, conhecer o efeito e também falar um pouquinho sobre uma ferramenta que a gente já comentou aqui nos vídeos e pode ser muito útil para o seu negócio de camisetas sublimadas. Salve galera, eu sou o Marcelo Bocão, sejam bem-vindos ao Portal Sublimático e nesse vídeo a gente vai dar sequência então ao assunto tinta sublimática fluorescente. Algumas semanas a gente publicou um vídeo estampando um azulejo utilizando essa tinta, entendendo, né, verificando, visualizando os seus resultados. Rapidamente, vamos só relembrar então alguns passo a passo e depois já partir para a mão na prensa. A tinta sublimática fluorescente é um tipo de tinta que ela vai reagir à luz negra e dá aquele efeito brilhante. Na prática, isso quer dizer que você vai trocar duas tintas da sua impressora para as cores que são fluorescentes e então você vai ter esse efeito pensando não só nas cores puras, mas também na mistura de cores que vai acontecer durante a impressão. Eu vou deixar aqui na descrição o link para que você possa verificar esse artigo, né? Possa ver esse vídeo sobre o azulejo estampado. O resultado foi muito legal. A tinta que eu vou utilizar aqui são as tintas Gênesis e só para lembrar quais são as tintas que a gente vai fazer a troca da nossa impressora. A tinta amarela e também o magenta. Uma dúvida que surgiu no vídeo passado, e eu deixei nos comentários do outro vídeo, e vou deixar também no comentário desse vídeo aqui, é a dúvida de como você troca as tintas da sua impressora. Eu não gravei quando eu fiz a conversão da nossa impressora aqui, a nossa L395, mas tem um vídeo da própria Gênesis Tintas que é muito legal, que mostra certinho o passo a passo correto de como você fazer as trocas. Então eu vou deixar o link aqui na descrição. Para que a gente possa então dar sequência e estampar a camiseta, eu vou utilizar um logotipo que o Wendel criou também num vídeo aqui do canal, vou deixar na descrição, um logotipo criado com um sistema chamado Placeit, que é um sistema online que é muito legal, ele vai ajudar você a criar logotipos, a criar mockups, enfim, uma ferramenta super completa, também tem o link aqui na descrição para você criar uma conta gratuita no Placeit e fazer um teste lá, conhecer a ferramenta, que é muito legal, vai ajudar muito o seu negócio. Algo muito importante que eu lembrei agora de falar pra você é pra você se inscrever no canal, deixa um like, deixa um comentário também, isso ajuda muito na relevância, ajuda o canal a crescer e a trazer mais conteúdo pra você também. Feito então dos lembretes, comentários e jabás, vamos aqui pra prensa térmica e vamos meter a mão na massa. Se você está conhecendo a sublimação a partir desse vídeo agora, eu vou passar rapidamente a informação para que você possa então já ter um ponto de partida e assim aproveitar outros vídeos do canal para conseguir aumentar a sua base de conhecimento e também avalie se inscrever e ser mais um aluno do Portal Sublimático. Bom, essa aqui é a nossa prensa térmica, ela está configurada com 200 graus e 30 segundos, já está aqui aquecida e eu vou então abrir aqui um equipamento, algum termo que a gente acabou falando muito pouco aqui no portal, mas é muito utilizado ainda, é chamar a prensa térmica de máquina de estampar camisetas. O que só é muito importante de lembrar que ela não é apenas uma máquina de estampar camisetas. Por ser uma prensa térmica plana, existem vários tipos de produtos que você consegue estampar nela, como os azulejos citados no começo do vídeo, mas também outros termocolantes que você aplica utilizando esse equipamento, seja um filme de recorte, seja uma pedraria, enfim, ou seja, o próprio OBM, tem muita coisa para fazer com esse equipamento. Certo? Então aqui está a minha camiseta, 100% poliéster, nessa corzinha, esse tonzinho aqui, que eu esqueci o nome desse tom, e vou, primeiramente, vou regular a pressão. Então a gola vai ficar para fora. Vou fazer aqui o alinhamento instintivo que a gente sempre faz. Dá aquela passadinha nela aqui, né? E agora vamos regular a pressão. A pressão está muito alta. Diminuindo a pressão. Já ficou boa, um pouquinho mais. Só mais um pouquinho e legal, regulada a minha pressão. Agora eu vou fazer um comentário sobre uma ferramenta que eu falei em outros vídeos e acabou chegando essa semana para a gente discutir um pouquinho sobre ela, fazer uma prévia, algo bem rápido, porque ela é bem simples utilizada e é muito útil para você que vai trabalhar com camisetas. Eu vou puxar aqui um pouquinho mais para cá, porque eu preciso da gola como uma referência. E aqui então está a régua de alinhar as estampas. Olha a prensa. Essa régua, a ideia é justamente ajudar você a te orientar, né, a você conseguir manter a estampa, a sua impressão, centralizada na camiseta com a altura correta, levando em relação também à altura da gola, certo? E como a gente vai utilizar?
a gente posiciona ela nesse sentido aqui, certo? Vou encaixar isso aqui por dentro. E aqui eu já consigo ter várias alturas. Nos cursos do portal, também orientações que a gente sempre passa, é você ter em gola redonda pelo menos uns 8 centímetros. Uma altura que eu estampo, que eu gosto de utilizar, tendo como referência sem essa ferramenta, é os meus 4 dedos, que na altura dá em torno aí de 7 centímetros. Essa é uma altura que eu acho bem legal. Então aqui deu a mais ou menos, né, acabou ficando a mesma altura quando eu marquei aqui e coloquei no número 4, certo? Então agora aqui está posicionada a régua e eu vou colocar a minha arte. Lembra o logotipo criado como Placeit, né? Aqui ele está. Eu fiz alteração de algumas cores para privilegiar, né, um pouco mais os tons fluorescentes, no caso o amarelo e o magenta, né? Então tá aqui impresso. Vou centralizar aqui. Como a régua ela tem uma medida de 30 centímetros, só que minha folha A4 ela tem menos que isso, né? Se eu estou enganado, é 29,7. Então aqui eu vou dar um posicionamento, né, distribuindo. E pronto, aqui está a minha arte. Bom, vamos fazer uma verificação para ver se está tudo legal, e até mesmo porque essa régua vai ter que sair daqui agora para a gente poder estampar. Então eu vou te remover a régua. Lembra dos 4 dedos que eu sempre gosto de trabalhar, né? Está aqui legal. E agora eu posso utilizar, né, um spray de cola temporária para fixar aqui o papel, tudo certinho. Mas agora eu vou, sem fixar nada, vou puxar aqui para frente, porque a gola tem que ficar fora da camiseta. O papel ele não se movimentou, está aqui, e a gente vai então estampar a camiseta. 200 graus, 30 segundos, a gente volta já. Concluído então aqui os meus 30 segundos, vamos abrir a nossa prensa e vamos conhecer o resultado. Aqui está a camiseta aí. Uau! Caraca! Legal! Tá aqui a camiseta do pedal na canela do pessoal aqui que faz os passeios de bicicleta na semana. E agora vamos colocar isso na luz negra e vamos conhecer o resultado. Bom, pessoal, vocês vão me desculpar por esse áudio cheio de ecos, mas aqui então a gente pode ver o resultado. Eu estou dentro do banheiro do portal, consegui esse espaço aqui bem escuro. A lâmpada que eu tenho não é uma lâmpada muito forte, mas dá para a gente já perceber, né, o efeito na camiseta. Como eu priorizei a questão do uso do amarelo e também do magenta, né, a gente percebe então o brilho, como que acontece, e tá aí então o efeito, onde você pode trabalhar, né, lembrando, né, você pode trabalhar com cores muito mais intensas, com mais variedade de cores, como a gente utilizou nos azulejos, com a Arlequina, com a arte de John Wick, enfim, quando você começa a trabalhar com essas tintas, né, para pensar justamente, levando em consideração todo esse efeito, é isso que você pode ter e promover para os seus produtos. Bom, então a gente vai passar rapidamente aqui um checklist bem curtinho, só para te relembrar todo o passo a passo que a gente fez. A gente então regulou nossa prensa com 200 graus Celsius e 30 segundos, regulamos a pressão, uma pressão que a gente pode considerar mediana, mas lembrando que essa é uma parte sensitiva do processo, você vai ter que experimentar para entender. Utilizamos uma camiseta tecido 100% poliéster para ter esse resultado aqui bem legal. A gramatura dessa camiseta é 170 gramas, também já comentei isso em vídeos anteriores, só para lembrar que é uma gramatura que eu escolhi um pouquinho mais alta para ter as tramas um pouquinho mais fechadas, e é bem legal, bem confortável esse tecido. Outra questão que a gente utilizou nesse vídeo, citado em vídeos anteriores, foi aqui a régua para você alinhar a estampa à gola da camiseta para te ajudar nas orientações para não ficar torta as suas estampas. E assim você pode ver que as informações colocadas em ordem certinho, você consegue notar então, quando ele perceber, que o processo acaba ficando muito mais seguro. A chance de acontecer um erro acaba ficando cada vez menor. Para receber então mais dicas e novidades, se inscreva no canal, deixa um like, deixa um comentário, o que você gostaria de ver aqui no Portal Sublimático, e se você deseja suporte e assessoria completa do portal com a nossa equipe, comigo e com a equipe do portal, estude ser um aluno do portal, link aqui na descrição.
Se você gostou desse vídeo, vou deixar aqui para você mais dois vídeos aqui embaixo, são bem legais para você poder ver e ampliar seu conhecimento. E aqui você se inscreve no canal. Beleza? Sucesso! Grande abraço e até mais!